Será que é um paciente elegível para ter dentes fixos em menos de 24 horas? Há certos critérios que tem que cumprir. Siga-nos, subscreva o nosso canal e veja o nosso próximo vídeo, onde eu vou explicar quem pode e quem não pode ser submetido a esta cirurgia. Há certos critérios que têm que ser cumpridos para ser submetido a uma cirurgia de dentes fixos em menos de 24 horas, mas nenhum dos critérios é uma contraindicação absoluta. É claro que há problemas de saúde, aí há pacientes que estão submetidos a certos tipos de medicação, mas uma cirurgia, quando é bem planeada e em comunicação com o seu médico assistente, praticamente todas as pessoas poderão ser submetidas a esta cirurgia. Claro, devemos ter especial atenção à idade. Há hábitos tabágicos e a medicação que influencia a coagulação do sangue, para que não hajam intercorrências durante a cirurgia. Mas também estas não são contraindicações absolutas para esta cirurgia. Se já soubermos de antemão e conseguimos planear, tudo é possível. Se quiser saber mais sobre este conceito e sobre a possibilidade de voltar a sorrir e a morder com confiança em menos de 24 horas, pode nos seguir e ver os nossos próximos vídeos onde vamos explicar tudo.